Olha, nada melhor do que você trabalhar o dia todo e nesses dias frios de Curitiba chegar em casa e tomar um banho quentinho, não é mesmo? É isso mesmo. É a melhor coisa. E Serigás tem isso pra você, gente. Olha, eles trabalham com aquecedores das melhores marcas do mercado, inclusive a Rinnai. E dá uma olhada, gente, no grande diferencial. Exatamente. Esse aquecedor digital da marca Rinnai, ele tem exaustão forçada e atende até dois pontos simultâneos, olha, com 23 litros de vazão. Show! Aquecedor mais kit chaminé, mais kit ligação e mão de obra instalado está sendo ao custo de R$1.560. Gente, é tudo completinho na sua casa, eles vão deixar maravilhoso. E tem também o mecânico. Exatamente. Para quem quer a mesma segurança com exaustão forçada, porém quer uma litragem menor, a gente tem essa opção de 15 litros da Rinnai, que com kit ligação, kit chaminé e mão de obra, está sendo ao custo de R$745. Gente, esse preço está muito bom e eles ainda parcelam em 6 vezes. É isso aí, no Visa, Master e no cheque. Olha, facilidade, pare de passar frio, de colocar aquecedor, aqueles para esquentar o ambiente no banheiro. Olha, é água quentinha, gente. Com tudo certeza. Isso é Serigás, o endereço aqui. Tibagi, número 498. Telefone também. 3324-1508. Quer saber mais? Acesse o site. Serigás.com.br. Não perca, gente. Vem.